Dá uma apagadinha no farol, é só um pouquinho pra ficar melhor aqui. Não. Aumentar o farol, Júnior? Desligar. Desligar, desligar. Boa. Ui, é balança, hein? Aquela velha funcionada padrão. Pergunta se é verde. Aqui é o último vagão, hein? Vagão verde, né? Ô, velho, você não vai doer, velho? Esse cara é foda. Valeu.